Vocês são ótimos. Você tem um grande dom da improvisação. Acha que sou boa, sim? Eu tenho um grupo de jazz na Terceira, em Nova York. O que acha de transformar meu trio em quarteto? Não fala sério. Não falo? Se não gostar, pode sair. Eu tenho um amigo que vai sair da cidade e pode ficar com a casa dele no Village. Eu adoraria. A menos que tenha planos. Eu vou para o Japão com meu pai. Japão? Eu falo com seu pai. Não. Toma. Para te lembrar de uma brilhante carreira, cortada por um trágico vício por viagens. Cat, como ficou o conservatório? O semestre termina na sexta. Cat só tem 2 semanas para reunir seu guarda-roupa antes da viagem. É melhor vocês duas verem isso. Mas que ótimo, diga quando. Sabe que adoro comprar. O que é bom para você, Cat? É sobre isso que quero falar com você. Sabe a aula de improvisação que estou tendo agora? Bom, há um especial do mês dos adiantados em Nova York e eu ganhei uma bolsa de estudos. E vamos fazer apresentações públicas. Gente, mas isso é formidável. E quando é que isso começa? Na semana que vem. Ben Gardner, se não deixar Kevin...